Comecei há 18 anos atrás. Tive um certo preconceito, porque eu só via homens em todos os lugares que eu ia. E hoje faço uma linha do sul, são 630 km rodado aí por noite. Então, eu sou... Nossa, o cara é... Na boa. Se isso é pra ser um programa de comédia, acho que tá conseguindo os objetivos, tá? Vai dar. Passei do ponto.
quanto em Rio? Porra, os caras não estão me ajudando, cara. Thank you.
É, né? Aham. Thank you.
Essa partida aqui já era. Thank you.
incendiado com ele. Moleza. Lixo, pensam que é uma coisa importante. Ah, pensei que era uma coisa importante.
O Brasil vai se arrepender de ter pego a minha promoção. Thank you.
piada isso, né? Ninguém ajuda, caramba. Água pra mim, fazendo um favor, né? Água. É, e um comprimido com dor de cabeça. Opção A, cabeça, opção B, cintura,
Ah, sim, Brasil, claro, com certeza. Droga, passou. Acertou na frente. Filha da mãe, ele freou. E tá no limiar do meu alcance também. Grande. Aí não vi, né? Tá indo. Um só. Fala, Rocha, beleza? Hoje o Rick não vem, hein?
É, eu vi de manhã. Tô falando com o time. É. Diz que. O jeito que tu comprou, tá tendo player. Tá? É. Pô, eu fui certo essa porra desse jogo, cara. Por quê? Pô, eu... A viúva, né? Ah. Normalmente é o portadão, né? É. Pô, alçaço, eu peguei, guardei o último impulso, não sabia onde ele ficava, só que eu tava entre a A e a B ainda, cara, pra me assim lá no raio do quarto. Nossa. Chegar lá, vamos lá. Aí matamos o último bebezinho, ficou ele e o cruzador. O usador só tava no pulo. O usador já tinha ido embora. Nossa. Rapaz, a hora que mataram o cruzador, eu falei, agora tu é meu, meu irmão. Ninguém te viu, só eu meti o busto e fui pra cima, né? Ah. Porra, tava faltando acho que 6 mil de vida. Ah, o jogo acaba. Putz! Eu tirei, ele ficou faltando 6 mil de vida, cara. O jogo vai me acabar, filho da puta. Porra, aí é sacanagem, né? Porra! Eu mandei o tiro, tipo, o arco só começou a subir, desse deu tempo. É, igual eu outro dia, eu tava indo bem pra caramba, na hora que o avião subiu pro mergulho, quem disse que eu pude terminar o ataque? Pô, eu fiquei muito puto, viu? Pior que dá uma raiva isso, rapaz. Eu dei uma porrada nele, aí eu botei o HR, falei, agora tá no sal. E fui. Aí que eu dei o tiro, falei, agora tu morreu. Morreu nada, o jogo parou. Salvo pelo gongo. Quem morreu foi você, de raiva. É. Alasca, você me viu aqui, você veio todo quente, né? Olha só o que foi feito com você. E o Bruno mandou a salva na orelha dele, ó. Nossa! Vai sair vivo? Ah, vai! No próximo jogo, vai. Sim. Porque nesse aí já era. Já foi. Bom, deixa eu acelerar aqui e passar pelo outro lado da ilha, porque eu tô vendo que a ilha aqui não vai me ajudar em nada. E meus filhos não passaram a ilha. Que bom. Não. E hoje de manhã, o carinha... Eu tava de porta-aviões e o carinha enchendo o saco. Enchendo o meu saco. Falando, ah, eu matei um monte de avião seu e não sei o quê. Eu peguei e falei pra ele, ó. Beleza. Não tem problema. Meus parceiros aqui matam você. Aí, beleza, né? Acabei de falar isso ali. É, provavelmente. A parte engraçada é que um Shima tinha acabado de mandar uma leva de torpedo contra ele. E era um Z, né? Adivinha onde é que os torpedos moram morrendo, cara? Aí pra melhorar o ambiente, eu coloquei pra ele assim, BUM! Nossa, que matar um de raiva. Ah, é. Ele xingou pra caramba, meu. Aí xingou até umas horas, né? Aí eu, beleza, não reclama. Ainda coloquei, I told you, né? Eu falei pra você. Aí que ele ficou mais fuleiro comigo. Falou um monte, aí eu peguei e coloquei pra ele assim, olha, mortos não falam. Quer matar um cara de raiva, é bom. Nossa. Faz bom ter menino. Putz, deletaram o Musashi aqui, caramba. Não é mataram não, deletaram ele. Nossa, mas o cara ficou muito louco, meu. E aí depois que eu coloquei pra ele, mortos não falam, aí que eu fico pulando na cadeira.
Aí também já cortei o barato dele, porque aí não respondi mais, né? É, aí... ficou colocando um monte de abobrinha lá e eu só na minha. Que é gostoso, né? Pagou o corpo azul, né? Pagou o corpo azul, você faz pum pra ele. Pum. O cara morre de raiva. Acho que ele morreu mais de raiva na hora que eu coloquei, que eu falei pra ele, né? Que o jogo não era um jogo... É, coloquei lá, isso aqui é um jogo de time, não é um jogo de Rambo. E aí no final coloca boom, o cara fica muito, mas muito feliz. Porra! Não é que tem gente pra caramba online? Tem gente pra caramba online agora. O Ari, o Rael, o Zarin, o Mata-Mosca, o Joker. Você vê que todo mundo que tá online aqui não dá um time, né? Nem pra cima, nem pra baixo. É, isso é verdade. Da Jordânia. Amã, porra. Bom, deixa me ver aqui com quem é o Bum. Você vai com que tire, o Rocha? Oi? Você vai com que tire? Eu tô com o Tier 9. Ah, você tá com o Tier 9? Beleza. Boa, fácil. Nossa, mas ele é um barato, né? Se você vai com ele que nem um maluco pra frente, ele te responde na altura. Ah, deixa eu ver aqui. Ó, bate no seio, não tem nenhum de um. O Richelieu. E a turma de, pelo menos a turma de Coraçado, todos eles. É, até menos a porra daquele Richelieu, que, mas aí é quem tá na costa. Só tudo bem. É. Eu me dei. Quando os outros não se dei bem com ele. Mas aí foi o modo meu de jogar que não ajuda, né? Que me encaixou. Eu não sou belo de passar, eu não sei jogar aí, assim, pra frente, pra trás, pra frente, pra trás, pra frente. Ferro de passar roupa. Eu gosto de sair, eu gosto de partir pra cima, e às vezes eu fico pra trás, na minha, aí ele é bom. Agora, tem hora que está. Bom, vejamos aqui, eu vou com... Pikachu, eu escolho você. Oi, oi, oi. A gente chegou mais cedo e a gente foi lá no shopping. A gente voltou, tá impossível andar no shopping. Eu fui de manhã mesmo, no shopping. Eu vou comprar um biscoito, né? E tava lotado, né? É. Nossa, então, o que acontece? A gente foi na Paulista domingo, aí eu achei assim, eu gostei de um negócio de trazer de presente. Eu falei, não, vamos deixar pegar depois. Aí foi dia da semana. Aí quando foi agora, vamos mais cedo no shopping, a gente tá comprando shopping. Nossa senhora, a gente escolheu uma coisa. A gente pegou a fila, tava, tipo, lá no começo da loja, a gente tava na Cachoeira. Ah, Rocha, cadê? Do caixa, tava lá no prato. Cadê? Da loja, a fila. O quê? Ué? Eu vou te dar seu presente depois. Você não pôs o bar? Muito lotado, o cara foi estar lotadão. Lotado, meu. Parece um lobo. Aham, você não pôs o barco? Eu tô esperando. Não, não, não. Eu trouxe as coisinhas que eu trouxe.
partida, cara. Ah, você tem partida? Eu acabei de morrer, mas o bala foi partida, eu tô sabendo. Ai, caramba, não, eu tinha mandado, agora entendi, eu tinha mandado o convite e você tava em partida. Falou, eu tô com alçada, ah. Eu acabei de morrer também, ah. Aí, mandei convite. Ah, tô aguardando. É a bateria igual do computador, não? Não é? Já tô mandando, peraí. Não, Nilcha, para. Vem, Théo. Sossego. Carrega, carrega. Mata a mosca. Uma louca, foi. Vocês querem tomar café? Não, fica pelo mundo, não. Pronto. Acabou de convite. Tive que dar banho nele hoje porque ele tava rosa. Eu trabalhei com o tal de batom na vez, cheguei tão cansado que eu dei um monte de beijo nele. E bota aí, acho que viesse melhor. Que melhor seja o fluxo. Não tem jeito, eu tenho que lembrar. Tosse é ele, né, maluco? É. É, tosse é ele.
Nesse dia tão especial, a gente vai dar todo o nosso carinho. Para, Miúcha! Você tira minha saia? Já tá muito curta, você quer tirar? É minha saia. Não quer tirar minha saia? Ah, tá te chamando a boneca, amor. Tá. Aí, é isso, olha só. Cadê? Cadê a boneca? Eu já marquei a viagem de amanhã já, ela vai já ficar aqui na frente. Ah, é? Tá mesmo? Não, é outra pessoa. Acho que a gente vai 5:30, eu acho. Não tá tão complicado não. O problema que a gente vai ter aqui é esse milho e chapa aí. Então, o problema é esse. Não, é peruano. Bom, como é de praxe, esse navio aqui ele vai rápido. É, Rocha. Como é de praxe, esse navio vai bem rápido. É. A 1/4 de velocidade. Ainda era a única mais próxima. É, você pode ir até a pé, chega em então, dá pra chegar cedo, não chegar tarde. É, entendeu? Né, bicho? Ué, o bicho tá com ciúme da boneca. Aqui. Querendo me espancar por aí. Olha a cara dela. Ó, querendo me espancar por aí. E amanhã só tem lugar longe. Mais caro. Cachorro feio. Ainda bem que eu fechei, ó. Não tem mais nada. Giovana, como é que tá indo na escola, dona Giovana? Você sabe que tem que ir muito bem. Tá brincando na escola não, tá? Estudar muito. Ai, Ioa, você foi escolhido, cara. Pô, rapaz, travou o cara. Para de acelerar, pá. Eu não sei o que tá dando, não volta ninguém tá dando uma travada assim, na perna. Eu acho que é sujeira mesmo. É. O tio. O senhor é um montano, tem poder. Nós estamos vendo que o senhor vai poder dar essa carinha. Nossa, aquele carinha ali da frente é que eu não estou gostando, viu? Chung Mu. Ah, fala sério. Só isso? Ah, fala sério. Leon, seja no cara e receba as 460mm que eu tô te mandando de presente.
Ah, você tá de brincadeira, né? Olha o livro ali, ó. Olha o livro ali, ó. É, tô vendo. Pior que ele tá achando que tá sussa ali, hein? Ele tá achando que tá invisível, cara. Isso, continua achando, tio. Ah. Vai tomar uma agora. Quer ver que ele acelerou? Filha! Ele acelerou, infeliz. Percebeu que ia levar uma paulada? Acho que fui eu que atendei ele, porque ele deu um tranco nele. Né? Ah. Eu só passando, nossa, ele estava correndo na carretura, eu vi que estava no inferno. O R4 ali também tá que tá, né? Olha, eu tenho uma leve impressão que eu acho que você vai que levar paulada de qualquer jeito. Não vou comer isso, não vou. Vou dar uma aceleradinha. Errei feio ainda. Será que acerta? Não, o Henry Quarto. Porra! Foi você que fez esse estrago nele? 18 mil. Limpinho. Putz. E se ele continuar nessa posição, vou agradecer. Linda. Ah, melhorou. Ele ainda deu um instinto pra melhorar a situação pra mim. Ui. Ah, mataram ele. Falei pra você que ele não tinha dado a melhorar. Aquilo que tava ruim pra ele não tinha que ter piorado. É. Olha o R. Acho que o R agora eu acerto. Pelo menos ele, né? Acerto, a cara na parede. Ele ligou o booster de velocidade, filho da mãe. Putz. Na minha régua aqui, eu tenho que aumentar 1.3, né? É quase. Na minha quase 1.5. Isso aí depende até muito do ângulo dele. O Massachusetts está de frescagem, fugindo de mim. Uia, o Iowa, como é que ele tá? Puta merda, me esparra bem, mas eles não vão me roubar o quilo. Ai. Acho que ele morre antes. Putz, acertei o cara, quebrei o canhão dele. E quem disse que matou? Morreu agora. Olha o leão aqui. Olha o lion aqui. Ah, é o lion, não é o leão. Eu acho que ele atirou em mim. Não, ele atirou em você. E é na rua. Ah, que merda. Você está querendo que parou, tá acelerando para frente. Tá dando ré, isso sim. Não, tá mais não. Falou da ré. Ah, tá. Eu olhei ele invertido, esquece. Foi a primeira vez que eu vi ele, eu pensei que ele tava andando de frente. Olha o machachuche. 11 mil nele. Ah, morreu. Ele tá pegando fogo de mim. Morreu. Não, sai pra lá, Tofia, ele é meu, pô. Isso. Ô, Henry, tá na sua 6, hein?
Acho que morreu também. Não morreu, não teve se ele tiver chorando, ele vai apanhar. Xiii, Marquinhos. Em casa é assim mesmo. Ah, rapaz. Xiii. Eu tenho... Eu vou denunciar essa mulher aí. É, não tem a Ney Maria da Penha? É a Ney Maria, essa é Maria, que é uma mulher não pode torturar o marido. O cara tava jogando comigo aqui, ele botou aqui assim, ó. Ó, oh, tem que sair, eu tenho que fazer o almoço. Pô, eu tô botando o cara até pra cozinhar. Aham. E ó, falar com o Paulo que eu levou, que ele tem o dinheiro dessas coisas, ainda vou levar pra ele a prova do crime, viu? Entendeu? Fiz questão de fotografar, a gente fazer uma reunião pro plano, ver se o que ele pode fazer pra ajudar o menino. Olha, se for igual o Duran, não, igual o Colucci, ele tá lascado, tá? Não, mas o Colucci foi cadeia brava ali, né? Foi tráfico. É, aquele ali, olha, na boa. 6 mil no Massachusetts e aproveitaram a deixa minha e fizeram mais 10, né? Eu fiz 18, que eu peguei uma... É meio... Pera aí que a gente ainda tá em partida aqui. O problema é o desgraçado, hein? Tá me botando, dando porrada pra todo mundo. Porrada pra todo mundo. Eu vou morrer, amor. Cara, o... se o Yamato não respeita a angulação, você acha que o Musashi vai respeitar? Já é. Se aquele torpedo acertar, ele tá morto. Pior... Ele me enfrentou. Legal. O pior é que fora ele. Não, a parte legal é que a gente tá perdendo, né? Em número de navio. Errei. Droga, ele com essa porcaria de booster de velocidade tá enchendo o saco, viu? Vai começar a querer me incendiar esse... Bom, vou fazer o seguinte, já que a ideia é essa, bater em retirada. O time do Paulo está perdendo. Estamos perdendo. Ah, Kronstadt. Você é outra história, tá? Você é outra história. Cara, você clica no navio, você clica no navio com teu parceiro, você vai no jogo inteiro, depois você entra no navio. É. Parece que essa aí faz sacanagem. É. Olha o Amag ali, olha. Tô lascado. Agora me ferrei. Ah, droga. Esse chato. Me ferrei. Nossa senhora, morri. Não, eu não. Ele já achou que era um. Eu vou mal pra caralho. Ah, você tinha que esquecer dele, rapaz. Esquece dele e vai com ele.
Não, é Henrique. Ele vai fazer isso com você de um jeito ou de outro. Ah, tô perto demais pra ele. Pra ele largar do meu pé. Bom, ele vai ganhar secador também, né? Morri. Ah, chato. Ah, cara chato. Mas bem que eu gosto quando eu faço isso com os outros, né? O príncipe da Inglaterra casa, o Liverpool ganha e a Champions League e o Papa morre. Que diabo? O príncipe da Inglaterra acabou de casar, o Liverpool está na final da Champions League e o Papa está com o cu na mão torcendo pro Tottenham. Saiu de novo, caralho, tá de sacanagem. Essa foi boa, né? Essa foi de matar, isso sim. Vamos lá, aborrecer os caras lá. Pronto. Pera aí. Ah, tem que chamar o Marco, né? Não tá no jogo, não? Não, ele não tá. Não tinha como chamar ele, a gente tava, em partida. Agora vou com o Audacioso. Vou ter que arrumar um parafusinho novo para isso aqui. Vocês estão em batalha? O Rocha tá. Já tá, deve estar saindo, porque ele também morreu. Ué, Rocha, você caiu? Acho que o Rocha caiu, isso sim. Eu acho que caiu. Cara, vou falar um negócio pra você, meu. Tá difícil. Pedindo pra fazer dá uma geral no escutador, ver pra mim se tinha algum problema, alguma coisa. Cara, tá rodando zerado. Ué? Aí eu falei, cara, tá acontecendo isso. Eu não sei, sem dizer pra você o que pode ser. E o pior, hein? Ele já viu acontecer. Ele faz isso. Eu tô no meio da partida e falei assim, pô, caiu. Ele falou que pode ser minha placa de vídeo também, que já não tá mais o. Né? Depende da placa de vídeo aí, já não é mais aquela placa de vídeo, ela tá pedindo arrego. Que placa? Mas peraí, ela teria que fazer isso em todos os programas. Olha, em todos, depende, em todos talvez não. Você joga outros jogos além do World of Warships? Ah, eu jogo dois jogos aqui, sendo que um mais ou menos o peso dele. Só que eu não tenho jogado muito. Qual? Mas quando eu abro, tá acontecendo.
não está acontecendo com ele. Pra dizer que a placa de vídeo, quando você entra no jogo, o ping seu fica alto? O ping não, o FPS. Ah, meu FPS tá trabalhando, meu FPS ele já tava melhor, hoje ele tá trabalhando com 30, 29, 31. E eu não tô conseguindo mais não. É porque tem hora do jogo que o FPS cai. Principalmente a hora que tem muito elemento móvel e muita partícula. Experimenta baixar um pouco a qualidade de vídeo do jogo para ver como é que ele fica. Vai lá nas engrenagens lá, clica no ajustes. Deixa até eu terminar. Gráficos. Qualidade gráfica. Ah. Baixo. Coloca muito baixo. Pera aí. Coloca muito baixo? É. Porque se tiver. Pra ver se melhora, porque se não for, se isso daí não resolver, aí é. É. Qualidade do mar muito baixo, filtragem de textura delinear, qualidade de textura está baixa, uhum. Reflexo está desligado, reflexo adicional desligado, ação dinâmica de objetos LOD está baixo, né? É? Objetos LOD. Onde está o LOD? Do seu lado direito, onde tem escrito API gráfico. Baixo. O pós-processamento desligado, desenhar distância próximo, bandeira de sinalização baixo, efeitos baixos, configuração de efeitos baixos, qualidade da folagem está desligada. Estou jogando ele já baixo. Vamos lá, vou aplicar. E ok, né? Vamos ver. É, agora é fazer o teste e ver. Ué, você tá saindo da divisão? Você saiu. Aí eu caí, né? É, ficou me dentro também. Aqui no fundo também. Tá em partida lá? Não, ainda não. Vamos ver o que vai. De repente, o meu não é. Aí, Marquinhos, tá aí, rapaz? Tá. Tá bem que não fala mal dele, né? Não, só que você falou que ele ia apanhar da mulher com panela de pressão, né? Ah, da parte aí eu falo e dá mostra aqui. A foto tá aqui, ó. Isso é normal. A foto tá aqui, ó. E ainda vou falar com as palavras dele, quer ver? Olha aqui. Calma, fala aqui. Não é que a gente seja fofoqueiro, não. É que quanto a fato não há argumento. Aqui é assim, ó. Ô, caralho. Ó, você é o comandante, aí a frase de baixo tá assim, ó. Vou sair, arrumar o almoço. Depois eu volto. E ele ainda falou assim, eu vou sair, arrumar o almoço, depois eu volto. Tipo assim. Fala muito em casa, deixa eu voltar. Que não, você vai vendo aí. Caramba! Bom, é,
Boa. Ô, Marcos, você tá quantos anos, né? 38. 38? Ei, vou fazer 57. Eu tava com 6 anos, uma amiga. Eu e ela. Quase 1,75 de mulher, tem 1,67, quase pra ela. Parece ainda botou salto. A grande vantagem de ninguém. O homem chegar perto de mim e falar, é louco, não dá mais da mulher que tá aqui. É. Rapaz, eu sou pai, agora eu conheço. Pai. E eu não estava aí no dia do aniversário. Dois. Ela tem capacidade de fazer. É sério isso que eu tô vendo? O quê? Você tá vendo o que o motorista tá querendo fazer? Se esconder atrás daquelas lá no cantinho? Virou um DD agora, é? Não, se tiver com aquela atualização dele, de repente tá fechado. Encoraçado jogando como DD? Quem te viu, quem te vê, hein? Vai lá tentar afundar o nosso time, ô Zé Ruela. O Musashi está mandando bala em mim. Problema não. Daqui a pouquinho ele vai brincar comigo. Aí o bichinho do cara está mandando bala em mim. Tá pensando que eu tô se vendo? Eu falei pra você que você ia receber um presentinho meu. Rocha, vira pra cá, Rocha. Ah, o Musashi então quer dizer que tá brincando com... Tá querendo zoar o Rocha. A favor, tio. Então ele vai zoar mais. Desse jeito aqui. O Audácios ali tá com coragem, viu? Atacar DD de torpedo? Opa! Ele tá sendo R hoje. Mussa Muriçoca! Você tá aí, Mussa Muriçoca? Não adianta. O outro foi bom, me dei mal, perdi o rom e perdi o outro. Ah, Audácios. Parece aí. Ele tá correndo, gente. O Musashi ali tá correndo mais que o Diabo da Cruz, velho. Tá louco. Sabe quem foi que levou esses dois torpedos? Não foi o Musashi, não. Foi o Audacious que levou. Foi o Audacious que levou esses dois torpedos. Ah, ele ali, ó. Eu saí do Musashi e fui direto nele. Eu mandei torpedo no Musashi e saí, fui direto no Audacious e mandei torpedo nele. Não,
Musashi. Desculpa, mas você vai virar churrasco. E tá com sorte que eu não tô com porta-aviões japonês. Se você tivesse com porta-aviões japonês, você ia tomar na cidadela, isso sim. Olha, se eu fosse você, eu ficava esperto, porque tem um Fletcher bem aqui, viu? Aqui é. Ah. Não melhorou, não. Não melhorou, não? Ah, é festa. É. Acho que você vai ter que pensar numa placa de vídeo um pouco melhorzinha. É isso que eu tô falando. Eu tô pensando seriamente em mudar de presente. Tipo assim, dá uns 4 mil de presente e montar um computador. É, dá. Dá. Dá, tranquilo. Eu passei uma configuração dessa pro barco, tava mais barato que isso. 2 torpedos, acho. Só 2? E esses outros 10 que eu tô vendo aqui, daí é de quem? Não, esse aí, ó, esses aí são a outra remessa. Isso aí é assim, essa leva, né? É boleto, faz... tem que sair, entendeu? Não tira mais nele não, porque vai em outro. Você quanto você... Mas gosta de roubar aqui o do outro aí. Volta a mala, ó. Ó, meu. Eu pensei que você tinha pedido ajuda, pô. Que ajuda? Você falou ajuda com o Musashi aqui? Não. Eu tô indo torpedo meu. Você acabou de falar, me ajuda aqui com o Musashi. Não foi isso que ele falou, Rocha? Nossa, mas o Yamato Republica e o Wooster saíram correndo dali, velho. Sai daí, Rocha. Tá de lado aí. Ah, droga, não deu. Eu não acredito, Montana já virou poeira cósmica. Vocês têm fogo nesse cara aqui? Eu não, eu tô até na linha. Opa, acho que eu vou estar torpedo nesse Yamato aqui, viu? Ele tá vindo pra cima de mim. Não, vai não, vai pegar. Tomara que ele venha mesmo. Olha! Isso acontece com a vida, como é que você faz? Olha, eu acertei torpedo em alguém, eu só não sei em quem. Não, em mim não foi não. Em mim também não. Ai, ele atirou em mim. Aguenta aí, Rocha, o torpedo tá chegando aí. O Yamato... Qual é o Yamato que vocês estão atacando? Aquele que tá no B7? Yamato tá aqui.
Passei ou não passei? É o B7? Eu tive. É. Eu tô assim. Ah. Não, não é o B7. Yamato, vem cá, vamos conversar. Acabou o torpedo antes de acertar o Yamato, né? Churrasco! Que bosta do cara. Churrasco! Droga, o Salim tá me castigando aqui, o Salim, viu? Travou e depois saiu correndo meu barco, acredita? Sei! É o mesmo problema, do Rocha, o Marco. Apesar que o jogo tá esquisito, ele tá dando queda de frame. Agora mesmo eu tô com 55. Sendo que normalmente eu tô em 70. Escolhi o Will, legal. Eu ia pegar o Yamato de lado. De lado. Não deu tempo. O Yamato vai tentar desviar do torpedo e vai cair em cima do torpedo, porque eu joguei ele aberto. Yamato! Putz, a nossa força de ataque é reduzida a um DD, um cruzador e um encoraçado só? Magoei. Vamos, gente, ele só tá com 5.000, pô. Ajuda eu ajudar vocês, caramba. Boa. Com o Uster ali do lado vai ser difícil, viu? Ah, ferrou. Rapaz, e agora o que eu faço? Eu sacaneio ou eu sou me solidarizo com o Flávio, hein? Por quê? O time dele perdeu com o meu de 2-1. Olha, eu me solidarizava, falava assim, vem que ainda tem. Ó, como diz o outro, eu não fui.
Eu desde o início, a hora que ele falou que venha ser melhor que seja o flu, eu falei, torce aí! É, o negócio agora era solidarizar com ele, falar assim, olha, I fucked you. Eu vou botar essa sacanagem, fica pra próxima. É. Tô ferrado. Você tá no meu encalço. E não tem o que eu possa fazer pra evitar, viu? Você tá o USP e o Sal, hein, só. Não é nem a questão de estar o Lustre e o Sala, a questão é que eu tô sozinho aqui. Já entra o peru do ali. Quem é que tá ganhando essa pelada? Eita, rai. Eita. Amiguinho, você é pirueiro, né? É. Agora, nós quem? Botafogo ou Fluminense? Eu também não vou falar. Vou botar uma mãozinha no queixo aqui. E mandar pra ele. Ah, eu fui o último, cara. Putz. Que beleza. Droga. Perdemos de lavada ainda. Perdemos de varada. Quanto para de lavar esse negócio de varada, não. Olha o Cássio. E eu tenho que continuar com esse barco. Tem só... É pouca puta. Só falta 200 mil. Porra! Tá faltando um pouco. Agora que eu consegui comprar um casco B? Mas vocês estão jogando tudo tier 10. Eu vou botar um tier 10 aí. Já terminei. Rapaz, o que quer dar pra mim? Só pode. Vamos tá legal. Vamos pegar leve com você. Pronto. Tô quase pegando Azuma, juntando carvão. Opa! Você viu a reportagem que fala sobre o submarino haitiano? Sim. Aliás, ele é do mesmo modelo do nosso, tá? Ele sofreu... Não, não. Nuclear. Ah. Eles simplesmente estão dizendo que recuperar ele fica mais caro que fazer o mundo. Ah, é? Outra coisa, se você, porque no dia que foram colocar na água, teve um cara lá do checklist que esqueceu de fechar uma portinhola lá atrás. E ele... Tá pagando aí, Rocha? Tá bom, vai lá. Boa tarde, tô. Opa. Vai. Eu sei que ele fez água, ele afundou, e agora estou dizendo que 3 milhões de dólares, tu vai ter que refazer todo o encanamento, tem que fazer tudo, a sala de máquina. Não, e sem contar os eletrônicos que foram tudo pro saco. Não fica do jeito que era para ficar. É. Rapaz, saco que esqueceu o portinho lá aberto. É. Aconteceu igual aconteceu com o Tamoio. Isso.
Foi mesmo. Mas o nosso é fraquinho, dele não. É. Putz, e o pior é que, agora que você tá falando, esse nuclear deles aí, sabe de que tamanho que é? Do tamanho do submarino nuclear soviético. Do Kursk. Resumindo, o submarino é enorme. Eu não sei a classe dele. Não, eu tô dizendo que é da mesma classe do Kursk. Não. Ele é... E uma coisa interessante que eles fizeram agora foi que alugaram um submarino nuclear russo pra pegarem costume de como lidar com submarino nuclear. Aí o cara vai lá e me esquece a portinha lá aberta. Muito engraçado. Não, isso foi em 2017. Assim que ele foi ao mar, cara, eles viram que o barco deu uma mudança de rumo, né? É. E logo depois que ele detectar essa mudança de rumo, pô, inundação na sala de Magalhães, foram ver que já tinha molhado tudo. Nossa! E a água do mar, você sabe como é que é. Ah, sim, não, ela não faz estrago, nem um pouquinho. A poluição é uma coisa absurda. Então, os caras estão aí, já tem 10 meses limpando, trocando as peças, trocando tudo. Só que eles não sabem se eles vão conseguir. Marco, eu não sei. Vai. Então, me fudi. Vai ter play hoje ou tá quietando? Olha, se você for contar com o Rick, esquece. Não, pô, tá falando do Arivaldo. Então, mas eu tô falando, se vou contar com o Rick pra completar o time, esquece, hoje ele não aparece. Não vai ter gente. O Rick é do Alfa. O Rick, caramba! Ah, tá. Tá viajando? Ele sabia, né? É, ele falou, ele tinha falado. Não, você que tá viajando agora. Do Alfa. É. Deram uma bufada no... Ele... É, ele... Mais alguém? Não vê fumaça, não vê nada, só vê o tiro saindo do nada. É. Aí, simplesmente, dá vontade de parar o barco lá, jogar não. É, admito que eu acho que eu tô um pouco avançado, mas... Pombas! Ninguém ajudando? Caramba! É. Tá aí, Marco. Isso. Volta pra cá, ó. Vira aí, contorno por fora aí. Tem um minuto e 30 pra fazer. Eu queria um minuto pra deixar o cara aqui. Eu morri agora. Novidade. Ah, claro. Uau, cara, o navio tá atirando, o cara só. Como é que ele pode estar subindo na hora que ele tá atirando? Tá perto aí, Nico? Ó,
Olha, se você se interessar, o Izumo tá a meia vida, tá? Eu vi. Só que sumiu. É. Nossa, mas isso é mentira, olha só. É, eu vou sair depois do... Tchau pra vocês. Opa. Olha só a mentira. Ei, Rocha, afundei do... na praia aqui, né? E você acredita que o navio tá sumindo? Beleza. Mas eu estou entre os 5% melhores, não. Não, é isso aqui não. Eu não estava aqui, só estava satisfeito com o jogo. Entrou extremamente insatisfeito, pela hora. É, o cara entra na sua... Não, eu simplesmente só... Eu corri, quem me matou foi o Minotauro, só ele, ninguém mais me acertou. Tá? O cara me matou por inteiro, eu não vi ele o jogo inteiro. Ele me e o tiro saindo, não tinha fumaça, não tinha nada. Mas, os caras, o alheio, a companhia, agora, vai no chá. É. Isso é. Só isso?
Até mais, você. Opa, falou. Aí, Marco. Pintando palhaço aí, é? Mais de 8? Tanto faz. Vai continuar com o Zal aí? Tanto faz. Põe o barco aí então. Você vai atacar qual? D ou B, ou D ou A? Vou parar.
mais fraco, né? Aham. Que legal, não tô conseguindo mirar em ninguém. Ninguém tá no alcance. Tô dando ré. Ave Maria! Putz, me lasquei. Ô louco, já? É, lógico. Recebi tiro direto do Yamato. Vixe, como é que é um short? Quando eu vi o tiro dele vindo, falei, ah, já era. Não tem muito o que eu fazer, que eu possa fazer agora não.
Aliás, você tá de lado pra ele, tá? Quem é onde ele tá bravo pra ele? Acho que ele deve estar caçando o Kurfürst. Aliás, os canhões dele estão mirando no Kurfürst, mas para mirar para você também é só um pulinho, tá? Facinho, facinho. Detalhe que ele tá sem camuflagem, viu? Então quer dizer que você está usando Nihon Kaigun? É, Marco. O que é isso? É esse símbolo que você está usando aí do lado. Ah. Thank you.